Você sabia que a coruja voa de forma silenciosa em comparação às outras aves? Venha comigo que eu vou te mostrar. As corujas são aves, a maioria de hábito noturno, e conseguem se deslocar em voo silencioso. As corujas, em contraste, apresentam corpo pequeno e asas grandes, e que torna mais fácil a sustentação no ar. Isso lhe permite planar de forma mais prolongada, mesmo com poucas e sutis batidas de asa, então a turbulência gerada no ar é reduzida, assim também como o ruído. Good. And now, it's Kenza's turn.